close till I get up. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Oi, galerinha, já beberam água hoje? Eu sou a Débora Balbinot e esse é o canal Bem Descontraído, seja muito bem-vindo. Já vai se inscrevendo, deixando seu like, compartilhando o vídeo comigo, comentando aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal e me seguindo nas minhas redes sociais. Galerinha, o vídeo de hoje é uma rotina de trabalho. É pra ser basicamente isso. Meu Deus, minha roupa foi tudo desarmada. Mas enfim, eu acordei já faz um tempinho. Estava me bobeando agora aqui pra vocês. Fui levar meu pai trabalhar e voltei. Então agora eu já tô aqui esquentando meu quarto com o aquecedor. E eu vou começar a me organizar pra ir trabalhar. Já coloquei uma água esquentar pra tomar um café. Eu vou no banheiro fazer meu skincare. Num frio de 3 graus. Mas vou fazer meu skincare e daí eu volto aqui. Aí depois eu vou tomar meu café, enfim, tudo isso. Deixa eu já abrir meu note aqui pra mim colocar alguma coisa pra mim assistir. E é sobre isso. E eu tô tomando bastante água ultimamente. Tá gelada e é de ontem. É só esse tempo mesmo. Lavei o meu rosto, galerinha. E agora eu tô aqui com os produtinhos de skincare. Vou fazer meu skincare. Deixa eu ligar aqui. Ligando minha mini light. Eu vou colocar uma série pra me assistir enquanto eu faço, porque sim, porque eu gosto disso. E é sobre isso, tá tudo bem. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Galerinha, eu já me troquei, tô só terminando aqui de passar um perfuminho e tal, porque me mandaram mensagem pra mim mais cedo, então eu tô saindo agora de casa. Cadê minha piranha? E enfim, é sobre isso, né? E bora trabalhar. Tá fazendo 6 graus agora, então Vou pegar minha jaqueta que tá ali fora e ir embora. E eu que já almocei, já fiz uma sobremesa e ainda não mostrei pra vocês. Galerinha, saí do meu trabalho. Meu Deus, esse sol tá chato, meu pai amado. E vim aqui buscar meu pai. Ele ainda não chegou. Enfim, tô esperando aqui ele chegar. E aí eu vou pra casa. Rotina, eu sempre venho buscar ele. E esse sol tá chato pra um caralho. Velho, eu vou ler enquanto isso, enquanto ele não vem. Esse sol do cara. Esse sol chato. Essa hora que é uma das piores horas pra eu sair do meu serviço, porque o pessoal tá saindo da escola, né? 5h30, 6 horas. E hoje, como eu saí um pouco antes, aí todo mundo tava saindo da escola, cara. Pior hora, pior. E aí, tipo, os caras começam a sair, alguns têm pressa, uns cortam a frente, uns não cortam, uns não piscam. E eu só lá, bem plena, ficando puta no volante. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Depois de um tempo esperando meu pai, enfim, em casa, enfim, vou tomar um banho, vou tirar essa roupa, colocar meu roupão e terminar o capítulo, e daí vou assistir. Eu tenho que fazer marmita. O que eu vou fazer de marmita? Deixa eu ver o que eu vou fazer de marmita antes. Minha mãe fez massa, colocou no meu pote e eu vou levar isso amanhã. Não vou fazer comida. Ai, vai ficar lá, eu vou levar aquilo e acabou. Eu não vou fazer comida, né? Tem o suficiente. Ela que te pega. Agora sim eu vou tomar banho. Eu vou pegar... acho que minha toalha tá aqui. Eu vou pegar... Olha, eu troquei um óculos, coloquei o outro na cabeça. Vou pegar meu roupão e ir pro banheiro tomar banho. Ontem eu lavei o cabelo, então eu não vou lavar hoje. Eu preciso prender ele. Deixa eu pegar minha piranha aqui pra prender ele. Deixa eu já prender ele. Eu lavei ele ontem, mas nem parece, gente. Ele tá muito sujo. E eu hidratei ele ontem, mas não parece que tá hidratado. Eu não entendo meu cabelo. Ele fica lindo, maravilhoso, 2 dias depois, quando ele tá sujo. Quando ele tá limpo, ele tá horrível, horrendo. Um cocô. Ele só fica bonito, tipo, lavei o cabelo, pronto. Por isso que quando tô de folga eu lavo ele cedo. Eu deixo o dia inteiro ele solto. Ele fica perfeito o dia inteiro. Quase o dia inteiro, né? E é isso. Enfim, vou tomar banho. Ai, galerinha, eu tenho que me proibir de ir pro banho com o celular, gente. Sério. Eu fiquei 15 minutos embaixo do chuveiro fazendo o quê? Aprendendo dancinha do TikTok. Eu aprendi 3. Tá bom. Ontem eu aprendi uma, hoje eu aprendi 3. Amanhã eu gravo essas 3 que eu aprendi. Porque agora eu vou fazer meu skincare, vou assistir uma série, comer uma porcaria e descansar, fazer o meu momento descanso. E vou pegar aqui o meu planner antes de fazer meu skincare. Já vou fazer meu skincare pra mim ver que eu tenho que fazer tudo. A marmita eu não preciso fazer, porque minha mãe fez pra mim. Tá, eu tô gravando o vídeo, então gravado. Editar vídeo eu tenho que editar um short, que é pra amanhã, então eu tenho que fazer. Eu vou fazer isso enquanto eu assisto a série, porque eu sempre faço isso, eu assisto enquanto edito. Fazer roteiro eu vou fazer daqui a pouquinho mais. E eu tenho que editar uma foto pro Insta, mas é a mesma foto que o shorts, o reels, o vídeo que eu vou editar. Vou marcar aqui, segunda-feira, leitura ok e skincare ok. No meu intervalo, o que que eu fiz? Fiquei nas redes sociais. Fiquei nas redes sociais, conversei com minha amiga, mas eu ainda não diminui o tanto de rede social que eu queria, então vou deixar assim. E agora bora pro meu skincare. Antes de eu esquecer e minha cara ficar toda craquelada, eu tô com o aquecedor ligado pra mim poder ficar assim, ó, bem good vibes, só de roupão, que eu amo ficar. E como tá frio, não dá de ficar só de roupão se eu não tiver o aquecedor ligado, porque tá frio. Então, e é sobre isso, tá tudo bem, é a energia que vem à cara. Enfim, vai vir, talvez, mas é um bem necessário para mim, porque eu gosto de ficar assim, gente, eu amo ficar de roupão. Depois que eu comprei o roupão, eu fico só de roupão. Antigamente ficava bastante com a toalha, só que daí de toalha, né, é ruim, porque cada pouco tem que ficar arrumando a toalha e amarando, ficava não. Mas agora que eu só tô com roupão, porque eu amei demais. Enfim, agora eu vou soltar meu cabelo também, deixar ele solto em casa. E bora assistir The Originals, Os Originais. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. Enfim, galerinha, agora eu peguei meu note, tô aqui sentada na minha cama. E eu vou planejar tanto o mês, organizar tudo que eu tenho pra fazer nesse mês. Aí eu não peguei um lápis, mas enfim. Enfim, planejar tudo, organizar todo esse próximo mês agora de setembro. E fazer roteiro, essas coisinhas aí. O vídeo eu editei, então... Sobre isso, deixa eu pegar um lápis pra me ajudar, porque eu gosto de colocar algumas coisas em lápis. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Solta, coloca ali que eu vou tentar. Coloca ali que eu vou tentar de novo. Solta. Não, arma direito, vamos. Vamos ver se vai pegar a maratona agora. Pegou nada, a maratona aqui, ó. Escapou de novo. Ok, galerinha, agora eu vim pra minha mesinha, jantei, aí eu fiquei lá fora um pouquinho, aí eu vim aqui, fiquei um pouquinho nas redes sociais, e agora eu vim aqui pra minha mesinha pra mim terminar. Porque meu celular tá com pouca bateria, então eu preciso deixar ele carregando enquanto eu termino aqui. Eu tenho que ver um vídeo, porque eu coloquei um vídeo ali pro mês que vem, e aí eu quero ver pra trocar. Eu não queria gravar um vlog. Que, tipo, vai ter um vlog antes e um vlog depois. Então eu queria um vídeo diferente. E é isso que eu vou fazer, procurar um vídeo. Se você tiver uma inspiração, um vídeo que não seja vlog pra mim, tipo, tipo, um vídeo diferente, coloca aqui embaixo que eu vou tentar colocar em algum próximo vídeo. Enfim, comenta o que vocês querem ver aqui no canal, que aí eu já sei e eu sempre tô anotando pra tentar gravar pra vocês. Gente, fora do meu quarto tá um gelo, mas eu preciso ir no banheiro escovar os dentes pra me preparar pra dormir. Fiz um roteiro. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls. Ok, galerinha, coloquei uma camiseta por baixo do meu roupão. Só vou ficar com ele por enquanto, mas eu já vou tirar pra ir dormir e, enfim, colocar minha touquinha de cetim e finalizar o vídeo por aqui, galerinha. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like, compartilha o vídeo com um amigo, comenta aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, porque a nossa meta é 1.500, eu sei que a gente consegue bater, então bora lá, bora bater. Também já aproveita e me segue nas minhas redes sociais pra não perder nada do que eu tô postando por lá. É isso, minha gente. Um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Desligar esse aquecedor agora pra ir dormir.